São bastante jovens e eu tento me adaptar um pouquinho à linguagem deles. Eles têm uma linguagem de dança, de brincadeiras. E um dia eu fui fazer a oração, mas daí estava o grupo molejo, eu tentei entrar, ele disse, não, aqui não, fica do lado. Eu digo, pô, vocês me sacaram do grupo molejo? Aí eles colocaram assim, só se tu aprender a dança. Mas aprender a dança deles é duro, é difícil. E aí, pá, passou, isso ficou de sacanagem. Aí nós estávamos falando, nós estávamos brincando, eu não sei o que aconteceu com o Richard, e eu digo, e essa dança aí? E eu brinquei, ele disse, é parecido, mas bem ruinzinho. Aí eu falei, tá, se fizer, pode vir que eu vou dançar. Mas eu tenho muito cuidado, porque sempre tem os maldosos que vão entender como desrespeito. Isso foi uma oportunidade. Assim, isso eu, e aí eu pedi, eu digo, agora estou ferrado. Aí os atletas falaram assim, vamos ficar aqui, digo, me escondo um pouquinho, porque eu sei da visibilidade toda. Eu sei. Sei que está toda uma cama ali. E eu não queria que tivesse uma outra interpretação, a não ser um sentido de alegria pelo gol, alegria pela equipe, alegria pela performance, alegria pelo desempenho, alegria pelo resultado. E não um desrespeito ao adversário, como não é, ou ao Paulo Bento, a quem eu tenho um respeito muito grande desse tempo de Cruzeiro, e nós temos uma boa relação em relação a isso. Com certeza, bateu um medo muito grande, porque vinha muito bem, né, de uma temporada muito boa. E sofreu uma lesão no qual eu sofri, é bem doído. Passei a noite, né, outro dia, chorando muito, meus familiares sabem, mas deu tudo certo. Valeu a pena, valeu o esforço de ter ficado até 11 horas da manhã nesse dia, tratando com o fisioterapeuta, e os outros dias até 5, 6 da manhã. Então, acho que todo o sofrimento agora é válido para que no final a gente possa, acho que coroar, né, uma coisa tão bonita que vai acontecer. Parabéns pela. Estão sempre jogando juntos, um contra o outro. Os aplausos ali, os abraços ao som. E agora sim, o time brasileiro vai lá juntinho. Na torcida brasileira. Vamos ouvir. Thank you.
Hey, I hardly know you, can I confess? I feel your heart beating in my chest. If you come with me, tonight is gonna be the one. Cause you faith and no fear in the fight. You pull hope from defeat in the night. There's an image of you in my mind. Could be mad, but you might just be right. We are the people we've been waiting for. Out of the ruins of hate and war. Army of lovers never seen before. We are the people we've been waiting for. We are the people of the open hand. Streets of Dublin to Notre Dame. We'll build it better than we did before. We are the people we've been waiting for. We'll be right back.